Olá, amigos! Sejam todos bem-vindos aí, bem-vindas ao nosso canal Biologia na Mira com o professor Ricardo. E hoje, galera, estou aqui nesse lindo canto aqui da barragem do João Gomes com nosso amigo Levi aqui e com outras pessoas para mostrar para vocês aí uma novidade aqui em Santana do Ipanema que, digamos assim, não está concluída ainda, mas tudo está se encaminhando para futuramente aqui na barragem de João Gomes você ter essa linda opção de passeio nesse ponto turístico que é maravilhoso aqui em Santana do Ipanema, que é a barragem do João Gomes ou represa Isnaldo Bulhões. O nosso amigo Levi vai nos apresentar, melhor dizendo, essa linda embarcação que é um catamarã, né, Levi? A embarcação pega de 7 a 10 pessoas, sentadas, entendeu? Todas confortáveis. Segura. Um passeio familiar. Que ainda está em fase de teste, né, Levi? Isso. Vamos ver se dá certo. Se der certo, futuramente tem uma novidade aí. Pronto. Tem essa, como o nosso amigo Levi frisou, galera, é um catamarã, né? Ou seja, é um barco para passeio entre amigos, família. Como a gente pode observar, novinho em folha e com todos os devidos cuidados aí, que é o colete salva-vida, e que nós vamos mostrar isso para vocês com mais detalhes agora. E um bom passeio. Vamos ver se a gente consegue fazer um passeio aqui para vocês verem como é bacana, seguro, interessante e seguro. Lembrando que esse projeto, né, Vi, ainda ele está em fase de teste e adaptação. Este projeto vai ganhar aí melhorias de acordo aí com o tempo, beleza? Pode? Bem, galera, agora convido a você, meu amigo, minha amiga, que é inscrito no canal Biologia na Mira, aproveite esse momento, se inscreve no canal se não for inscrito e deixa o like, que eu vou te levar aí para um pequeno passeio para mostrar, falar um pouco mais desse lindo catamarã aqui. Acredite, no sertão de Alagoas, na barragem do João Gomes ou represa Isnaldo Bulhões. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pessoas que vai fazer esse passeio aí, esse pequeno passeio maravilhoso na embarcação denominada de Valiente em espanhol. Nosso amigo Levi vai recepcionar as pessoas. Vamos lá, galera, iniciar esse passeio maravilhoso. Lembrando a você, essa linda embarcação ainda está em fase de teste, de adaptações aí, e vai receber em breve melhorias para poder melhor atender vocês, melhorias para com mais segurança e deixar o seu passeio, o que é bom, ainda melhor. Então, vamos lá. Aqui, Levi, vai ter. Futuramente vai correr com mãos, né? Para melhor subir. Isso. Um piso emborrachado, né? Isso. Como está em fase de teste ainda. Fé em dia, vamos melhorar. Quer dizer que a nossa embarcação aqui vai ter um piso emborrachado, tudo isso. Primeira linha. E aqui, Levi, esse um freezer aqui? É um isopor improvisado, né? Certo. Quem quiser trazer sua. Fazer um passeio, né, mais longo, quiser trazer um freezer, sua cerveja, sua comida e tal, coloca aí. Sim. Vamos mostrar a segurança da embarcação? Toda hora. Então vamos lá, galera. Todo mundo sentado aí em seus lugares. Por quê? Por quê, professor? Sentado em seus lugares. Porque é importante, galera, durante esse lindo passeio, a gente tá sentadinho aí para que o peso fique em equilíbrio, né? Para que não haja, possivelmente, assim, algum tipo de acidente, para que o nosso passeio fique ainda melhor. Então vamos iniciar o nosso passeio. A hora é essa de mandar um alô. Passando aí, ó.
amigos, estão gostando do passeio? De bola. Rapaziada, tá com a mão, não foi não? Muito bem, filho. Dona Ana, já conhecia, dona Ana? Pois é. Eu vou voar. Vem, menino. É, nossas amigas aqui inscritas aí do canal Biologia na Mira, contemplando aí nesse domingo de Páscoa aí a beleza, as paisagens da barragem do João Gomes aqui em Santana do Ipanema. Lembrando que essa embarcação, galera, ela ainda está em fase de adaptação, em fases de testes, e futuramente aí irá ganhar, como eu disse no começo do vídeo, muitas melhorias para tornar o seu passeio ainda melhor e ainda mais seguro. Vocês podem ver aí, galera, nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pessoas comigo na embarcação. E como vocês podem observar, o peso aqui completamente em equilíbrio, tudo da melhor maneira possível, seguro. E tenha certeza que, segundo o proprietário, irá ter várias melhorias para em breve você, meu amigo, que mora em outra cidade, você santanense que reside aí em outra cidade e que irá visitar Santana do Ipanema, possa sim, em pleno sertão, ter esse passeio de barco, de catamarã, aqui na represa Isnaldo Bulhões, popularmente conhecida também como Barragem do João Gomes. Um canto muito bonito, muito maravilhoso e de suma importância, né, galera, para a natureza, pois aqui eu já constatei várias espécies novas, principalmente de aves, né, galera? Muitas galinhas d'água, patos d'água, enfim, muitas, a natureza se manifesta de uma maneira muito significante aqui na represa Isnaldo Bulhões. Professor, como é que eu faço para agendar um passeio aí nesse lindo catamarã? Bem, galera, no momento não será possível, mas em breve, com toda certeza, e depois que o projeto for concluído de fato, aí sim eu serei o primeiro com exclusividade a mostrar aqui no canal Biologia na Mira como agendar esse passeio e como fazer para agendar esse passeio. Beleza, galera? Então curtam aí esse vídeo e compartilhem aí com seus amigos e familiares. Lembrando que eu estou gravando aqui para vocês com exclusividade esse passeio de catamarã aqui na barragem do João Gomes, em Santana do Ipanema. Isso aqui, galera, para você que não é do nosso trecho, isso aqui eram os riachos do João Gomes. Minha amiga Dida pode falar melhor. Dida, aqui era o riacho do João Gomes e o riacho da Onça, não era antigamente? E foram todos inundados aí com a água acumulada da represa Isnaldo Bulhões, da represa do João Gomes. E vocês, meninas, vamos falar alguma coisa? O momento é esse, viu? Eu ia para a Feira de Senador e atravessava aqui, ó, tudo seco. Era mesmo? Era. E agora cheio d'água, passeando nesse catamarã, primeiro, ó. Inacreditável no sertão de Alagoas, né? Inacreditável, uma chuva só, viu? Em Deus de um dia esse presente todo mundo. Aqui estava previsto para encher com quantos Cinco anos? 5 anos. Desde um ano logo essa cheia. Deus é maravilhoso, né não? E desde 6 meses temos essa riqueza aqui para nós andar nesse catamarã dentro dessa água. Chegou essa bênção, né? Essa maravilha aqui. Além disso, o transporte que serve, né? Caso a estrada for estar aqui. Principalmente no inverno que está para começar, né? Isso.
que fica intransitável, né? Se o pessoal quiser vir, por exemplo, com uma moto, pode, né? Até quantas motos, mais ou menos? Eu acho que duas ou três, mais ou menos. Pessoas é até 12. Lembrando que o projeto ainda está em fase de adaptação, né? Lembrando que o motor pode parar, faltando gasolina. Agora, naufragar, jamais. Só se Deus quiser, digamos assim, né? Só se for permissão de Deus. Muito bem. Mas está sendo maravilhoso aqui. Chegou. O nosso amigo Levi aqui é quem está conduzindo a nossa embarcação, né, Levi? E está conduzindo aí tranquilo, sossegado, com segurança, graças a Deus. E as meninas aqui aproveitando esse domingo de Páscoa para contemplar a natureza aí que o Senhor Deus nos ofereceu. Atenção, prefeita doutora Cristiane, Marcelo, meu amigo inscrito do canal Biologia na Mira, se você está escutando, se está vendo aí esse vídeo, e você conhece, é mais próximo da prefeita de Santana, mostra esse vídeo para ela, convida ela para vir conhecer aqui esse lindo catamarã, que com certeza, trará muitos benefícios aqui para os santanenses, para a nossa cidade, porque, como eu disse em outros vídeos, aqui galera, em Santana do Ipanema, a represa João Gomes, ou Isnaldo Bulhões, é o ponto turístico mais visitado de Santana do Ipanema. Então, eu peço a excelentíssima prefeita de Santana do Ipanema, doutora Cristiane, que particularmente conheço, que venha visitar essa família aqui, venha conhecer de perto o projeto do catamarã aqui na barragem, na represa Isnaldo Bulhões. Então fica feito o convite. Caso queira entrar em contato, prefeita, é só fazer contato comigo. Como a senhora sabe, eu sou filho de Zezinho Correia, Ana Lúcia. É só entrar em contato que eu tenho o maior prazer de trazer vocês aqui para conhecer de perto o catamarã. Como é o nome do catamarã, Levi? Valiente. Valiente, é em espanhol, Valiente, exatamente galera, apesar de ser o nome valente, é robusta, mas nos mostra aí uma paisagem que só andando aqui nesse catamarã, para você ver, olha galera, aqui as árvores, aqui era um riacho antigamente, como eu disse, foram todas submersas, por que professor, não deu tempo removê-las, por que amigos? Como a nossa colega disse ali, encheu uma coisa, uma barragem que foi projetada para encher. Com quantos anos, amiga? 5 anos. Como é teu nome? Marta Lúcia. Marta Lúcia. Isso. A barragem que era para encher com 5 anos, encheu em 6 meses, é isso? 6 meses, 1 ano. Foi 1 ano dessa gente ali, não foi, Lida? Lida é nossa amiga que mora aqui do nosso lado. Nossa amiga, amiga mesmo, nossa de fé. Olha. Trazendo aí muitas benefícios. Muitos benefícios. Enquanto a gente anda de barco, galera, aqui, ó, muitos peixes, não sei se deu para ver na imagem, pulando. Outra coisa que eu peço à prefeita de Santana do Ipanema e também a toda a população de modo geral, é que vamos evitar a pesca predatória. O que é isso, professor? É aquela pesca, galera, que você pesca de rede e que acaba, infelizmente, capturando aí não só aqueles peixes de grande porte, mas também acaba captando pequenos alevinos, pequenos anfíbios, insetos aquáticos, levando assim, podendo, né, causar um impacto ambiental neste lugar. Então galera, mostrando para vocês aqui, esse lindo passeio no catamarã, e lembrando, está em fase de adaptação de teste.
Olha, galera, ali era uma estrada antigamente, não era, Dida? Ali, ó, onde tem aquela árvore no meio, ali era uma estrada antigamente, antes da construção da barragem. Bem, meus amigos, como eu dizia, vale a pena vir conhecer esse lindo catamarã aqui. E como a nossa amiga falou, em Santana de Ipanema, a represa Isinaldo Bulhões tornou-se sim o cartão postal do sertão alagoano. Peço a você, meu amigo, minha amiga, se não for inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like e compartilhe essa maravilha, esta beleza aqui do sertão de Alagoas, que é a barragem Isinaldo Bulhões. Ô, Dida, que sítio é esse ali, Dida? É. Barra de João Gomes. É? Aqui, galera, desse lado é o sítio Barra do João Gomes, né, Dida? Barra do João Gomes, como vocês podem observar. São imagens aí, galera, exclusivas, feitas a bordo desse catamarã que está em fase de teste, que vai ser de grande importância para todo sertanejo, todo turista. São imagens exclusivas aqui na barragem Isinaldo Bulhões, mostrando para vocês desse lado aqui, desse lado de lá, o sítio Barra do João Gomes. Ali na frente, deixa eu virar a câmera devagarzinho para mostrar para vocês. Ô, Dida, o que tem aquele ali? Remetedeira já, não? Ali é Barra do João Gomes também? É João Gomes. Ali também é sítio João Gomes, galera. E aqui, do lado esquerdo, aqui, lá no final, é? Lá no final, o sítio Remetedeira. Só uma correção aqui, galera, que não é Barra do João Gomes, é sítio João Gomes, beleza? Bem, galera, estamos aqui, graças a Deus, finalizamos aí o nosso passeio aí, nosso amigo Levi nos conduziu aí num passeio que durou aproximadamente aí 20 minutos, e estamos aqui todos a bordo aqui desse lindo catamarã aqui, todos, graças a Deus, né, Levi? Isso aí. Em segurança. Aí, né? Segurança, né? Apesar de ser um projeto de teste, de teste, graças a Deus, já tá. Adaptações. Mas graças a Deus, vamos mostrar a galera aqui, ó. Pessoal gostou do passeio aí. Todo mundo firma aí? Aê! Apesar do projeto ser um projeto de teste, vale de 0 a 10, vale quanto? 10! Pronto, galera. E a paisagem aí? Maravilhosa. Muito lindo. Deslumbrante. Bem, galera, vamos encerrando aqui com nossos amigos aqui o nosso vídeo de hoje. E, como eu disse, futuramente, quando tudo estiver certinho, tudo pronto, preparado, eu serei aqui, o canal Biologia na Mira, será o primeiro com exclusividade a mostrar para vocês o funcionamento aqui oficial do catamarã Valente. Que isso. Tem que ser valente para estar no sertão de Alagoas, na represa do João Gomes. A vocês, muito obrigado. Prometo a voltar em um próximo vídeo, se Deus quiser e permitir. Tchau, tchau, galera! Deus quiser.